João amava Maria. Como acontece com todas as mulheres amadas por seus maridos, Maria ficou grávida. João não queria o filho. Maria queria. Por causa disso, acabaram se separando. Porém, como fosse um casal de muita sorte, a criança nasceu morta. João e Maria fizeram as pazes e viveram felizes para sempre.